segundo encontro dessa quinta-feira, dessa pré-sexta. Muito bom poder contar com a sua companhia aí do outro lado da telinha. Para vocês, um forte abraço, obrigada por estarem aqui. Mas olha, vou começar com uma notícia triste, né? Porque hoje vai ser enterrada Marilene Galvão, né? Da dupla as irmãs Galvão, as Galvão. É ela que nos deixou ontem, aos 80 anos. A Marilene e a irmã mais velha, a Meire, tem uma importância enorme para a música brasileira. Começaram desde pequenininha, em 1947. Muitos de nós aqui nem existíamos, nem tínhamos nascido, elas já faziam muito sucesso. Né? E foram pioneiras no universo da música caipira. Eram duas vozes, né? A Meire ainda, obviamente, existe, tem essa importância também. Mas a Marilene era uma dessas duas vozes femininas que foram quebrando barreiras num universo até então dominado pelos homens. É, eu vou chegar aqui pertinho agora do André Piunti, jornalista, nosso parceiro do encontro, porque eu quero já começar repercutindo com você, né, sobre a importância da Marilene nessa dupla. É, elas que têm... A dupla tem 74 anos, teve 74 anos de carreira, terminou, né, no ano passado, elas encerraram os trabalhos no ano passado. Aliás, eu lembro que você foi o primeiro a saber do fim da dupla. Foi, né? Fui fazer uma entrevista com ela e aí eu perguntei se elas iriam voltar depois da pandemia, porque estava todo mundo pausado, uhum. E ela falou que não voltaria mais porque a irmã estava muito mal, já não lembrava das músicas, já não tinha mais condição física também. Tinha Alzheimer, né? Alzheimer, é. E aí não conseguia lembrar das letras. Eu lembro, inclusive, que a Meire, numa entrevista, ela falou que ela até muitas vezes não reconhecia a irmã, porque a irmã também não lembrava dela. Isso, né? Elas anunciaram no programa do Bial, né, em 2018, uhum. Que ela estava com Alzheimer, e ainda naquele tom mais bem-humorado, que esquecia uma coisa ou outra, dava para levar de forma mais leve na época. Elas continuaram cantando, mas tinha isso, ela se apoiava na irmã. Elas tocaram 74 anos juntas, ela era a irmã mais nova, ela fazia a segunda voz. Uhum. A Meire começou cantando com 7, 8 anos, e a irmã foi na cola, viu? A irmã cantando na rádio, falou, não, eu também quero. E aí foi junto, assim começou a dupla. E é muito interessante porque é a dupla feminina mais importante que a gente tem na história. Uhum. E elas demoraram mais de 30 anos para ter o reconhecimento mesmo, segundo elas, assim. Uhum. Porque elas eram conhecidas, o nome era conhecido, elas frequentavam toda aquela vasta, assim, tipo, tinha muita gente da música caipira importante, elas estavam no meio, mas elas dizem que só depois dos anos 80, mais quase 40 anos depois que elas começaram, é que elas foram reconhecidas, fizeram mesmo um grande sucesso, que era No Calor de Seus Abraços, que é uma música que tocou muito, e aí a partir dos anos 80, elas se consideram muito famosas. Com Beijinho Doce depois também, Doce, né? Das irmãs Castro, mas que ficou conhecida mesmo na voz delas, né? Elas sempre explicavam isso, elas contavam a história. Não, essa música é mais antiga que a gente. Aí a gente regravou e elas estouraram também ali a partir dos anos 80. Essa música tá na cultura popular, né? Não só sertanejo, todo mundo conhece. Faz parte da trilha sonora, inclusive, da novela favorita, que tá reprisando agora, né? Era música tema aí. Dos personagens vividos, né, pela Patrícia Pilar e pela Cláudia Raia, Faísca e a Espoleta. Isso. Né? E você ainda... Vamos ouvir, vamos ouvir um pouquinho só pra gente relembrar a música. Que beijinho doce que ele tem. Depois que beijei ele, nunca mais amei ninguém. Agora sim, quer dizer, né? A gente está falando de 74 anos trabalhando juntas, sendo irmãs, né? Eu hoje acordei, confesso a você, pensando muito na Meire, que já vinha sofrendo, né, com a irmã, já sabendo que a irmã tinha Alzheimer, já vendo todos os sintomas, né, da doença. E aí saber que perdeu a irmã deve ter sido muito duro, né, porque foi uma convivência muito intensa. E elas eram próximas, muito próximas. E a Marilene, que faleceu, ela dizia que o Mário Campanha, marido da Meire, era marido dela também, porque eles se cuidavam basicamente dela, assim. Fazia muito tempo que eles estavam juntos, os três. Mário Campanha era produtor, até hoje da Meire, está uhum. cantando com a Meire, eles têm um projeto hoje. Mas elas eram muito próximas, né? Elas nunca brigaram, disseram assim. As briguinhas eram muito, muito rápidas, assim. Nunca teve esse lance de separação que hoje tem.
Enfim, foi um processo muito longo. E é interessante o que você está falando, porque quando a gente coloca um marco histórico, você está falando de pessoas que começaram a cantar ali em 47, depois da Segunda Guerra Mundial, atravessam todo o período da ditadura como mulheres cantando num ambiente totalmente masculinizado e só conseguem ter um pouco de visibilidade ali próximo à Constituinte de 88, ali nos anos 80. Ou seja, elas tiveram que ter uma resiliência, uma resistência de amor à música que sedimenta tudo depois que vem. Marília Mendonça, Roberta Miranda, Sula Miranda, toda a geração de mulheres sertanejas foram fincadas nos alicerces que elas plantaram. Maiara e Maraísa. Não, né? Sem dúvida. E foi interessante que elas voltaram a aparecer com muita força, principalmente em pautas mais atuais, quando essas meninas surgiram. Uhum. Sim. E todo mundo ia atrás, pô, de onde tá vindo isso? Porque aí o pessoal ia buscar na história, pô, tem as Irmãs Galvão. E foi interessante que você falou na abertura as Irmãs Galvão e as Galvão, que foi uma mudança pensada nos anos 2000, acho que foi 2001, 2002, e não foi por nada, assim, elas brincam que foi frescura, mas que pelo menos dava algum assunto. Elas foram atrás de numerólogo e falaram... muitos Galvão. Cantores já fizeram isso. E ela falou, não, era só para dar um barulho, aí deu um barulho. Uhum. Então, a gente fica na dúvida, mas no fim não tem nenhum problema chamar. Ô, Piunti, estou vendo você aqui, estou lembrando que ontem você esteve nesse mesmo sofá conversando com a gente sobre grandes fenômenos hoje, né, como a Ana Castela, de 18 anos, que está fazendo esse sucesso todo no universo sertanejo. E assim, eu acho que é sempre muito bom a gente lembrar, é claro que é graças ao talento dela, né? Mas as conquistas de muitas gerações antigas, né, das mulheres, a gente inclui, por isso que eu comecei o programa hoje falando isso, né, que elas foram rompendo as barreiras do universo completamente dominado pelo homem, né, pelo lado masculino, né? E, então, eu acho assim, interessante que a gente começou falando ontem de um assunto e, na verdade, eles estão completamente ligados. Né? Essas novas gerações estão aí graças às Irmãs Castro, às Irmãs Galvão, ou às Galvão. Né? E até não terminei de responder o que ele tinha falado, eu mesmo me cortei. Elas diziam que eu perguntei para a Meire se hoje as mulheres estão com mais espaço. Ela me corrigiu, falou, não estão. Elas estão tentando conseguir mais espaço, mas se bobear, os caras colocam elas para baixo de novo. Isso ano passado? Ano passado. Ah, então, assim, foi até as meninas novas compartilharam, foram falar isso mesmo. Porque é um meio que hoje tem mais mulheres, enfim, tem uma realidade diferente, mas ela alertou as meninas, falou, ó, toma cuidado, porque é um ano após o outro. A desigualdade ainda existe. Elas estavam há 74 anos. O machismo está vivo, né? Passo a passo, né? Aquela, como é que é? Aquela luta de formiguinha, né? Isso. Aquela batalha de formiguinha. Mas olha, muitos cantores e cantoras do sertanejo mandaram um depoimento aqui para o encontro para lembrar a importância da Marilene Galvão para a música brasileira. Vamos ver. Olá, Patrícia. Olá, Manuel. Hoje falar da Marilene, que nos deixou, e a música sertaneja fica bastante triste. Mais um desfalque grande aí para a música sertaneja. Eu, como uma mulher do sertanejo atual, digo com toda certeza, não existe falar de sertanejo sem falar das Irmãs Galvão. Quero desejar os meus mais profundos sentimentos a você, Mari, a toda a sua família, amigos, familiares, equipe, fãs. Quero desejar força nesse momento. Quero dizer que eu me sinto honrada de poder ter conhecido vocês, poder estar com a Marilene. Eu tive a oportunidade de conviver um bocadinho com ela e perceber o quanto que a Marilene era uma pessoa para cima, uma pessoa cheia de vida. A música sertaneja só é enraizada da maneira que ela é hoje por conta da existência de artistas iguais às Irmãs Galvão. Marilene Galvão, Irmãs Galvão, muito obrigada por tudo que vocês fizeram pelo sertanejo e por nós, mulheres do sertanejo que viemos depois. Sou muito grata, porque se hoje Paulo Matos está aqui, é porque vocês abriram as portas também, sabe? Para nós, mulheres. Então, o legado de vocês é eterno. Eu estou aqui para dizer que sinto muito do fundo do meu coração, porque há mais de 50 anos a gente ouve essa dupla maravilhosa. Então, força aí para a família, para os fãs. Fica aqui o abraço do João Neto, da dupla João Neto e Frederico, para toda a comunidade sertaneja e para todos os fãs das Irmãs Galvão. Irmãs Galvão, muito obrigado por tudo mesmo. E olha, as Irmãs Galvão tiveram no encontro 4 vezes. E um dos momentos divertidos, porque a Marilene era divertida também, era muito, né? Era muito. Um dos momentos divertidos, ela surpreendeu o Felipe Andreoli, que estava apresentando o programa nesse dia.
Vamos ver? Vamos rever. E o Thiago também, hoje olha é só. Hoje é do selinho, né? É? Essa me dá um... Ai, meu Deus. Amor, desculpa, mas aqui é muito gata. Não tem problema nenhum. Ai, selinho. Eu posso dar um selinho no selo? Ai, meu Deus do céu. Daiana! Só deixa eu explicar pra minha mulher. Trabalho. Ah, muito bom. Ah, se essa moda pega, hein, plateia? Mas ela era, eu acho que esse era o lado, assim, né? Muito bacana dela também. Fora da música, tinha essa coisa divertida. Fora, todas as vezes que ela veio aqui, ela aprontou alguma coisa, né? Eu tive uma vez também com ela que eu ficava de canto quando tava o povo dançando, ela me tirou pra dançar. Eu falei, não, mãe de vergonha, ela veio. Ela sempre foi. Assim, não deu selinho nela, não. Não, né? não dei. Sempre foram muito divertidas. E eu acho legal você dizer que elas foram 4 vezes no encontro, porque hoje a gente tem perdido algumas figuras da história esquecidas, né? Que o pessoal não deu atenção, não deu moral. E elas estavam muito presentes, fizeram os programas de televisão, sempre estavam aqui e a galera nova reverenciando. Uhum. Então, não é aquela tristeza, é a perda, é triste pela perda, mas não aquela tristeza de não ter reconhecido a importância. Não, ter cumprido a sua missão muito bem por aqui, muito, né? Agora, deixa eu chamar o nosso convidado também, outro convidado especial. Cadê você, Caô Raymond? Prazer ter você aqui. Bom dia. Bom dia, tudo bom? Bom dia, bem. Seja bem-vindo. Que prazer receber você. Vou até deixar você aqui ó, na plateia, assim que a plateia estava aqui em alvoroço esperando você. Pode entrar, seja muito bem-vindo. Senta aí. E aí, meu parceiro? Elegantérrimo, hein? Como é que você está, meu irmão? Tô bem, pois eu vou bem, receber. Tô bem. Senta aí, fica à vontade. A gente estava falando exatamente da Marilene, que nos deixou ontem, e que cantava junto com a irmã, Beijinho Doce, da novela que a você favorita, fez, né? Eu fiz, Filho da Silene, que na verdade não era da Silene, né? E aí a gente estava lembrando muito disso, assim, da marca delas, né? Na música sertaneja, no universo sertanejo, e a novela trouxe muito isso, né? A gente está revendo aí a Patrícia Sim. Pilar. Ela com a Cláudia Raia, né? Uhum. Faziam uma bela dupla, né? Mas depois eram grandes inimigas, né? Sim. Na novela. Como uma boa novela, né? Sempre pede isso, né? A gente estava comentando aqui sobre como as Galvão elas foram fundamentais para solidificar, inclusive, outras lutas e posicionamento das mulheres na história, né, Cauã? Porque as mulheres precisam, sim, ter esses símbolos e elas foram, né? Sim, sim. Como foram as duas atrizes, né? Tanto a Patrícia quanto a Cláudia, sim. Né? São símbolos de duas mulheres muito diferentes, mas muito fortes, né? Solidifica, né? Agora, a gente estava falando aqui da importância, mas, obviamente, né, foi uma notícia triste que deixou a gente entristecido ontem, assim que soube, foi no fim do dia que a gente soube que ela tinha nos deixado aos 80 anos. E tem também uma outra notícia triste que está na nossa nuvem de palavras. Podemos mostrar lá? Ó? Marilene está na nuvem de palavras, obviamente, porque está repercutindo bastante. Sim. E também o Gustavo Coracini, que vocês estão vendo lá em cima, bem em cima na nossa nuvem. E, né, em branco. Né, porque... pegou todo mundo de surpresa, né? O Gustavo Coracini, ele é ator, ele interpretou o personagem Tadeu na primeira fase da novela Pantanal. E ele ontem, gente, não foi ontem, na verdade, foi na última terça-feira, 2 dias atrás, ele foi atropelado, teve que ser operado às pressas. O Gustavo tem apenas 12 anos. Esse acidente aconteceu num condomínio em São Paulo, onde ele mora com a família. E aí, eu não sei se você acompanhou, mas Cauã, ele estava lá com os amigos, decorando a rua ali, o condomínio onde ele mora. Sim. E para a Copa do Mundo. E aí, o que aconteceu? Eles... Vou sentar aqui para ficar mais pertinho para a gente conversar. Mas uma moradora estava dirigindo, acabou dando ré e atingindo as crianças, duas crianças. Uma delas, o Gustavo, o ator, e o amiguinho dele, o Eduardo, que também tem mais ou menos a mesma idade. O Eduardo acabou não resistindo aos ferimentos leves, acabou falecendo. E o Gustavo, ele teve fraturas nos braços, nas pernas, na bacia, passou por uma cirurgia e está se recuperando bem, a gente está acompanhando. Aí então, ó, a imagem dos dois brincando, eram muito amigos, e o que se sabe é que essa moradora, ela teria confundido o câmbio automático, aí acabou dando ré acidentalmente e acabou atingindo os dois. Então aqui fica o nosso desejo, né, de recuperação rápida, para o Gustavo, que está lá. Aliás, eu acabei de saber, antes de entrar no programa aqui, que eu acho que fico aqui tentando me colocar no lugar e tentando imaginar, a mãe teve que dar notícia para o Gustavo, que tinha perdido o amiguinho hoje, porque ele passou, aconteceu, ele passou pela cirurgia e agora... Sim. Nossa, é muito forte, né? E
E, obviamente, né, nosso abraço, os nossos profundos sentimentos para a mãe do Eduardo, que, assim, né, a gente não tem nessa hora nem muito o que dizer. A gente só deseja, né? Não tem palavra, por mais que você queira. Né, e eu aprendi uma coisa com uma mãe que uma vez perdeu o filho. Eu nunca esqueci de uma entrevista que eu fiz, que ela disse assim: Patrícia, nem que você queira se colocar no meu lugar, você nunca vai conseguir sentir o que eu estou sentindo. Então, eu só posso desejar força para a senhora num momento como esse, porque a pessoa, você deixa o seu filho, você imagina, você deixa o seu filho ali brincando. Eu não consigo imaginar. Então, e você, é inimaginável, né? Não dá. E você fica assim, Cauã, porque assim, você deixa ali, não, tá ali, tá no condomínio, né, na sua cabeça tá tudo certo, tá seguro, né? E de repente acontece uma coisa você dessa. Você sabe que a minha mãe, quando tinha 4 anos, caiu do 4º andar? Ah, é? Caiu, na verdade, 3 andares, que tinha uma marquise, né? Mas não aconteceu nada com ela. Muito... Mas isso marca a vida, né? Um milagre, né? Ela caiu de 4... Caiu do... 4 andares, né? Mas tinha uma marquise, então ela caiu 3 andares. E não aconteceu nada com ela? Aconteceu nada. Nossa, isso é... Inacreditável, né? Mas é, acaba pegando a gente de surpresa. E tem uma mensagem da mãe do Gustavo, inclusive. É uma mensagem, homenagem. A gente tem aqui no telão para mostrar pro pessoal de casa... Aqui, ó, tem vai, né? A mensagem é grande, obviamente, mas assim, a gente destacou alguns trechos em que ela fala: foram tantos momentos felizes que passavam juntos, tantas brincadeiras, sorrisos, piadas e até brigas. Né? Você foi um irmão para o Gustavo e um filho para mim. Nós te amamos e você vai fazer muita falta. Vamos continuar enfeitando a nossa rua bem linda em sua homenagem. Hashtag Copa do Mundo. É puxado. Você imagina como é que deve estar o Gustavo agora. Mas, enfim, então, nosso abraço para as duas mães que acabaram passando fatalmente, né, por uma situação dessa. Tiveram seus filhos sendo atingidos acidentalmente, sendo que Eduardo acabou... Era um momento de alegria que eles estavam enfeitando a rua. Né? Nossa, e futebol para essa turma da cidade é tudo, né? Os meninos começam... Eu sempre tenho filho homem e, assim, eu sei que o futebol para eles ali é socialização, tem uma importância... Ansiedade para a Copa, coração, né? Ansiedade para a Copa. Falta menos de 100 dias, né, para a Copa do Mundo. Mas, olha, vamos fazer uma pausa aqui rapidinho. E no próximo bloco, a gente vai mostrar o talento inspirador de um professor que, com uma simples música, gente, passou uma grande lição sobre autoestima e respeito para a criançada. Dá uma olhadinha nesse trecho. O meu é bem... É black e bem... Oh, que fofinho. A gente conversa com ele ao vivo já já. Mas antes, vamos para o intervalo com imagens de onde, diretor? Vamos ver? Belo Horizonte. O metrô amanheceu em greve hoje na capital mineira. Todas as 19 estações estão fechadas. Os metroviários protestam contra a privatização e a greve é por tempo indeterminado. Cerca de 100 mil pessoas usam o metrô em dias úteis. A gente faz o intervalo agora, são quase 9h50 no horário de Brasília. Não sai daí porque a gente volta já já. Estamos de volta ao vivo para todo o Brasil e a gente vai falar agora de um assunto essencial para a convivência em sociedade. Estou falando da inclusão. É uma palavra simples, mas poderosa, né? E que não pode ficar só no discurso, não é? Pois a gente está na Semana Nacional da Pessoa com Deficiência Intelectual e Múltipla, que esse ano tem como tema superar barreiras para garantir inclusão. Exatamente. Patrícia, nós estamos falando, gente, de diversas barreiras. Tem, por exemplo, a barreira urbanística, que é as ruas, que muitas vezes não são adaptadas, as arquitetônicas, que envolvem os prédios, as tecnológicas, que às vezes o pessoal não consegue se envolver com tecnologia, nos transportes, nas comunicações e, principalmente, meu povo, as barreiras de atitude, que impedem, muitas atitudes impedem ou prejudicam a participação social da pessoa com deficiência em igualdades de condições e de oportunidades, né, Patrícia? E hoje são mais de 45 milhões de pessoas com deficiência no país. Por isso, a APAE Brasil tem se dedicado dia após dia para que juntos a gente possa superar cada barreira e garantir a inclusão de todos. Olha só o trabalho lindo que eles têm feito. Pode rodar, diretor. Eu estudei no ensino regular e lá não tinha apoio, né, de professores. Complicado para você ter um filho sabendo que ele não está sendo atendido nas necessidades que ele precisa na escola regular. Com a APAE mudou muitas coisas, né? Abriu a mente. Depois de conhecer a APAE, a gente viu como é maravilhoso o trabalho. Então, assim, ele teve oportunidades que ele não teria, né? Se não fosse pela APAE. Então, assim, realmente a inclusão foi fantástica. E ali que eu aprendi a ler, aprendi a escrever,
aprendi a me formar como pessoa, né, como gente e tal. E ali é assim que eu aprendi, né? Aprendi a ler e escrever. Aí quando você aprende a ler e escrever com a escola PAI, que é capacitado por aluno, ali você aprende tudo. É uma porta de um caminho que um aluno se sente com esperança para aprender mais. A PAI ligou para mim, eu coloquei eu lá, trabalhar certo, acompanhou eu. Faz a atividade de matemática e ciência. É de português, é de inglês. Tem muita música, tem muito amigo. Meu sonho é sonhar junto com a pessoa com deficiência, abrir muita mente das pessoas com deficiência. A gente, pessoa com deficiência, não pode ter família, pode namorar, pode casar. Então, abrir a mente para isso, né? A pessoa com deficiência, ela está ali para primeiro nascer, crescer e depois florir. Lindo, né? Inspirador ver o poder que a inclusão tem de transformar vidas. Então, você aí de casa, aproveite essa semana tão especial para refletir e ajudar a desconstruir, principalmente, as barreiras comportamentais. Emocionante a história que a gente viu. E, gente, a APAE Brasil se orgulha de levar informação e conhecimento, além de prezar pelo respeito à dignidade de cada um. Isso, gente, desde 1973. Juntos, nós podemos inspirar outras pessoas a colocar um ponto final em ações e conceitos que impedem um país verdadeiramente inclusivo para as pessoas que têm deficiência. É, então, ó, aponte a câmera do seu celular para o QR Code que está aparecendo agora aqui na tela e saiba mais sobre as iniciativas da APAE Brasil. Lá você também encontra tudo sobre a Semana Nacional da Pessoa com Deficiência Intelectual e Múltipla. Superar barreiras para garantir inclusão é um papel, ó, de todos nós. Junte-se à APAE Brasil e faça parte dessa mudança. Adoro a APAE, gente. Adoro o trabalho de vocês, viu, APAE? Mas vamos falar agora. Estou pensando aqui, porque durante o intervalo comercial, Cauã sentiu que chegou no momento ali difícil, né? Porque a nossa vida todo dia é essa, Cauã. É dar notícia, né? A gente, infelizmente, tem que dar notícia triste, mas também a gente tem exemplos, tem notícias boas. Então, eu acho que essa notícia que a gente vai dar agora, você vai gostar. Não sei nem se você já acompanhou, Cauã. Vai gostar, vai gostar. Cheguei, cheguei. Você é pai também, você vai sentir. Sou papai. É, eu acho que assim, é uma iniciativa, Cauã, simples, mas eu acho que tem um poder incrível de transformação. É um vídeo que o professor Alain de Souza fez, lá do Rio de Janeiro, com uma música, ensinando a garotada a cantar, uma música criada por ele mesmo. E aí a garotada aparece toda animada, cantando, assim. Vamos mostrar um trechinho, diretor, para o Cauã ver. Não sei se ele já viu nas redes sociais, porque repercutiu bastante, mas roda aí para o pessoal que não viu poder ver. O meu é bem, é black e bem, o do Ju também é, é amarelo e bem, o da Vitória é uma cor de chocolate feito de, o do Ricardo é muito, é bem. É na tu, muitos formatos, vários K, não tenha, se olhe, ele representa, ninguém vai tirar a... Que linda a música, linda, né? Adorei também. Nossa, bonito demais. Né? Emocionante, né, fiquei cara? Fiquei emocionado. A gente se emociona, né, porque... É uma coisa simples, mas ao mesmo tempo tem um poder muito grande. Nossa, né? E eu tinha um problema com o meu cabelo quando eu era pequeno, porque eu tinha o cabelo todo encaracolado, né? Sim. E os meninos da minha escola tinham aquele cabelo asa delta, e eu queria muito ter o cabelo asa delta. E a minha mãe cortava o meu próprio cabelo, que a gente não tinha, sim, muito dinheiro, então para economizar ela cortava. Só que ela não tem o talento de cortar cabelo. Então eu tinha muito trauma com o meu cabelo, então esse vídeo é lindo. Ah, vamos fazer o seguinte, a gente, obviamente, depois de ver esse vídeo, a gente queria conhecer, né, o professor Alain de Souza, ele está aqui, vamos conversar, opa, com ele, sobre a turminha animada, porque a turminha também era animada. Bom dia, Alain, prazer conhecer bom você dia, virtualmente, dia, obrigada por ter aceitado o nosso convite. Eu que agradeço, bom dia Encontro, bom dia Manuel, bom dia Patrícia, bom dia Cauã. Enfim, uma satisfação enorme estar aqui podendo trazer essa mensagem, falar sobre essa canção. Eu acho que ela tem que se espalhar pelo Brasil e pelo mundo,
né, uma ideia de paz, uma ideia de diversidade, de respeito e de valorização da autoestima de toda e qualquer pessoa, independente do seu cabelo, independente do seu traço, exatamente, independente da sua pele, independente de qualquer questão. Alan, e o que que... Como é que surgiu a ideia? Porque eu sei que você até já teve no encontro, lá no inicinho do programa, você é super bom, especialista em música, o pessoal elogia muito aí o seu trabalho, mas o que que te deu a ideia para cantar com a criançada, inventar essa música, ensinar a criançada? Bom, eu já faço já um trabalho já de literatura e de educação antirracista nas escolas em que eu estou sempre lecionando. Mas, numa conversação com a professora da turma, ela me trouxe uma ideia da gente poder trazer alguma ação, trazer alguém, tentar fazer um trabalho mais aprofundado e tal. E aí eu voltei para casa pensando nisso e eu falei, bom, eu acho que é o momento da gente tentar fazer uma música, tentar escrever alguma coisa, né? E aí vieram algumas ideias. Eu escrevi 3 canções, na verdade. E essa, de fato, me chamou mais atenção no sentido de testar e de mostrar para eles e ver qual seria a reação deles. E foi maravilhosa, foi sensacional. Porque mexe numa questão que, ao mesmo tempo, ela pode ser tensa, mas ela, ao mesmo tempo, ela pode ser de uma maneira positiva se a gente trabalhar de forma correta. E você imaginava essa repercussão toda? O que que o pessoal tem falado para você? O que que mais chamou atenção no retorno desse trabalho? Ah, ela tem dado um retorno assim absurdo, eu não imaginava, confesso que eu estou extremamente emocionado, extremamente feliz, porque é gente do Brasil todo, Moçambique, Argentina, Portugal, Dinamarca, mandando mensagem, pedindo para que o trabalho continue, para que essa mensagem se espalhe cada vez mais. Assim, fico muito feliz, porque é algo que eu fiz para poder levar para os meus alunos e eu acredito que essa música possa servir como um marco no combate ao racismo, no combate à diversidade, no combate ao respeito, porque a primeira infância é o momento onde a criança está começando a ter os seus primeiros contatos, está começando a se reconhecer. E assim, as crianças pretas, elas sofrem muitas violências desde o seu início da sua vida, então assim, a escola não pode ser esse espaço de reprodução de racismo, de legitimação dessa violência. A escola precisa ser um espaço de transformação, um espaço de desenvolvimento pleno, porque a saúde mental dessa criança não pode ser abalada e não pode ser prejudicada. É valorizar as diferenças, né, Manuel? E é também, eu acho que ajuda muito na questão da autoestima da criança, né? Eu acho que é muito importante isso, combater o preconceito, respeitar, saber respeitar um ao outro. Fortalecer a autoestima, né? Fortalecer a autoestima, valorizar as diferenças. A iniciativa do Alan, ela é notória por uma série de fatores, entre eles que trabalha o viés inconsciente infantil. Então, por exemplo, quando o Cauan disse que ele tinha uma relação meio delicada com o seu cabelo crespo, que ele queria ter o cabelo azul. Insegurança mesmo, né? Isso também era um fragmento do racismo à afrodescendência que ele vivia. Olha aí com o cabelo crespo. E aí é muito interessante, gente, porque assim, muitas músicas... Mas ali eu já gostava do meu cabelo, tá? Aí, eu ia dizer, mas tá bonito. Aí você já amava. Ali eu já tinha cruzado a adolescência. Aí é interessante porque, por exemplo, nós temos músicas da infância hoje, Patrícia, isso é importante entendermos. Algumas músicas que nós temos da infância hoje, infelizmente, trabalham todo um viés racista. Quando você tem a música Boi da Cara Preta, por exemplo, essa música, infelizmente, apesar de fazer parte da nossa cultura brasileira, ela traz essa agenda delicada. Escravos de Jó traz essa agenda delicada. Então, quando o Alan faz o que fez, produzindo uma música como a que produziu, ele trabalha no inconsciente da criança nessa primeira infância. E aí eu tô aqui com a Lucile, que... além de ter um cabelo maravilhoso, você está levando para a vida da sua família, inclusive da sua filha, esse amor pelo cabelo para que não existam traumas. Me conta um pouquinho disso. Minha filha, ela passou um produto no cabelo junto com a vizinha. Ô, meu pai. Não façam isso, gente. Vai no profissional. Por favor, não faça nada em casa, se não saiba, né? Exatamente. Passou o produto... Quando foi tomar banho, o cabelo, um monte de cabelo no box. Meu Deus do céu. Cabelo caindo. Ela gritando, socorro! Eu avisei pra não passar. Que é uma espécie quase que de mutilação. Nossa, ela ficou com carecas na cabeça. Com um monte de Como é que ela tá agora? Agora ela tá com o seu cabelo enroladinho,
igual o meu. Um crespo bonito. Obediente e tá amando o cabelo dela. Ai, oh, que maravilha. E você, obviamente, leva tudo isso pra casa, né? Levo, porque eu já sofri preconceito pelos meus cachinhos. Às vezes eu vou na festa com as amigas e elas perguntam, por que você não faz uma escova? Faz uma escova. Não. Eu gosto do meu cabelo assim. Boa. E eu vou assim. Boa. Eu não faço mais nem escova faz no meu muito cabelo. Bem. Bate aí, ó. Aula de autoestima. Você viu, Cauã? É isso. É. Amor próprio. É. É se amar, né? Se abraçar do jeito que você é. Exatamente. E você sabe uma coisa? Eu vejo que a própria indústria da beleza hoje, ela também tem esse cuidado. Ela faz os produtos para os cabelos crespos, ela faz o produto para todos os tipos de cabelo. Eu acho que isso é muito bacana também, né? Porque você... Tem produtos hoje para você, né? Então, eu acho que isso essencial, tem todo um... né? É essencial, né? Importantíssimo. Bom, deixa eu aproveitar esse nosso momento aqui para chamar o quadro do encontro, que é o Encontro com as Letrinhas. As irmãs Duda e Helena criaram em 2015, né, o projeto Pretinhas Leitoras nas redes sociais para incentivar a leitura de obras antirracistas. E elas separaram dicas muito bacanas hoje para colaborar com o nosso papo. Dá uma olhadinha, pode rodar. Olá, Manuel! Bom dia, Patrícia! Aqui em casa, nessa estante, temos vários livros que falam a importância de respeitar as pessoas, independente das suas crenças e origens. Vários autores e autoras já publicaram livros que ajudam a combater os preconceitos. E a gente separou aqui duas dicas para vocês. E em minhas mãos eu tenho aqui um livro chamado Sui, da Lupita Nyong, que fala sobre uma garotinha retinta que se acha mais retinta que a irmã dela. E ela acha que as crianças preferem brincar mais com a irmã dela do que com ela por causa da cor. E depois de várias situações e com o apoio da família, ela vem se reconhecendo como uma pessoa linda e que a irmã dela tem a pele dela e ela tem a sua. O livro O Conto dos Orixás, do Bucanuto, fala sobre as histórias dos orixás e a gente aprende um pouco mais sobre a cultura afro-brasileira. E o mais legal é em quadrinhos. Eu amo. E o seu adolescente ou criança aí de casa também adora. Eu adoro. Você adora? Eu adoro também. Então, essa foi a nossa dica de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo e até mais. Um beijo. Beijo, meninas. Ó, oh, estamos esperando vocês um dia aqui, hein? Para bater papo com a gente, tá bom? Você tem uma dica aí, Manuel? Eu tenho uma dica para a galera de casa. Obviamente, o professor deve conhecer, o Cauã também. Gente, Bell Hooks, Meu Crespo de Rainha. É um livro que você que está em casa, que é uma pessoa de pele escura ou de pele clara, que quer trabalhar essa identidade, essa valorização, é um livro infantil maravilhoso para você trabalhar com as crianças. E a gente não está falando só de cabelo, a gente está falando de vivência. Claro. Então faz toda a diferença, né? Valeu, ótima dica, professor. Muito obrigada, Alan, pelo bate-papo aqui, pela conversa e parabéns pela iniciativa, tá bom? Valeu, professor. Obrigadão. Beijo. Felicidades. Vamos fazer um intervalo rapidinho? No próximo bloco, você já ouviu falar na doença do tatu? Eu confesso que ouvi falar hoje sobre essa doença. Do tatu, não. Do tatu, ainda não, né? Isso não. Pois um jovem, gente, morreu essa semana e tem muita gente preocupada com essa doença também. O Bem-Estar vai explicar tudinho pra gente já já. E eu também vou bater um papo com esse cara aqui, ó. Aí, é, plateia. A plateia vai gostar. É sobre a segunda temporada de Ilha de Ferro, que está estreando hoje. A gente volta rapidinho, prometo. Estamos de volta ao vivo com o encontro. Ó, a plateia, ó, sempre animada aqui, tá? A gente ama essa plateia, mas olha, Michelle Loreto já tá aqui também no sofá com a gente. Pronta. Vem cá. O Cauã quer saber o que, que é a tal doença do Quero tatu. Quero saber sobre o tatu. É. Vamos rodar então a vinheta antes? Bora lá. Doença do tatu. Bom é dia, o que tá amiga. Falando todo mundo agora, né? Seguinte, antes de mais nada, por que, que a gente tá falando dessa doença? Nesse momento, lá em Simões, no Piauí, um jovem de 17 anos morreu por causa da doença do tatu e um amigo dele está internado, inclusive agora em estado grave. Antes de mais nada, a doença do tatu não tem nada a ver com tatu. Ué? É um fungo que fica ali na toca do tatu. Então, esses meninos foram caçar tatu, mexeram ali na terra, aspiraram a poeira e morreram por conta desse fungo. Que um é, jovem assim, morreu, né? Coitado. Um morreu e um está internado em estado grave. Já pensou nisso? Estavam brincando ali, então. Isso. É bom a gente falar que não é uma doença nova, mas é uma doença muito rara. E nessa região o pessoal
costuma, né, caçar tatu para comer e acabou infelizmente não, e é importante que você fale, porque assim, muitas pessoas podem achar que é uma coisa pitoresca, mas tatu tem no Brasil inteiro. Sim. No Rio Grande do Sul tem tatu, Rio de Janeiro. Então, assim, é muito comum, principalmente nessas áreas um pouco mais rurais. O pessoal come tatu, as pessoas comem tatu. Então, obviamente que não precisa deixar de comer tatu, mas tem que tomar cuidado com as tocas, porque existe essa possibilidade. Esses meninos estavam, inclusive, caçando, né? Um acabou morrendo, entendi, e outro está em estado grave. Mas a doença do tatu não tem nada a ver com tatu. Assim, gente, como a varíola dos macacos não tem nada a ver com só macaco. Só no nome. O bichinho é vítima igual a gente, né? E aí, qual é a atualização sobre varíola dos macacos? Todo mundo tem pet aqui? Sim. Tem. Sim. Cachorro, cachorro, sim, cachorro? Sim. Cachorro, cachorro. Presente. Você lembra que já foi contaminado um cachorro nos Estados Unidos? Lembro. E outro na França? Agora a gente teve um caso aqui no Brasil, em Juiz de Fora, Minas Gerais. Um cachorrinho, filhotinho, gente, de 5 meses, pegou varíola dos macacos do dono. O dono estava com a doença, acabou passando para ele. Ah, então foi o dono que passou para ele. Todos os casos até agora foram assim. O dono que passou para o cachorro, né? Porque às vezes o cachorro fica ali deitadinho também, provavelmente, porque, né? Porque como é que pega? Coloca. Olha ele lá, ó. Ah, não, são vários. Não, são vários, não é esse. Mas qual é a maneira mais fácil de pegar varíola dos macacos? Contato pele a pele. O cachorrinho teve as bolinhas, as pústulas, né? Mas agora ele tá bem, o dono também tá bem, mas a gente tem que tomar cuidado porque a varíola dos macacos está explodindo aqui no Brasil. A gente tem até agora 4.144 casos. Em 19 dias esse número, ó, dobrou. Como é que a gente pode se proteger? Boa, Cauã. Inclusive, a Prefeitura de São Paulo tá fazendo medidas, né? Medidas que a gente aprendeu na pandemia. Lavar a mão. Perfeito. Usar máscara em ambiente fechado, né? E tomar cuidado com objetos. Por exemplo, academia. Uhum. Foi para academia, vai usar aquele... aquele... aparelho. Qualquer aparelho. Aparelho, aparelho, boa, obrigada. Até um colchonete para fazer o abdominal ali, né? Salão de beleza, tomar cuidado também. Toalha, né? Não compartilhar objetos. Então, e assim, gente, de boa também. A corrimão de escada, elevador, o ferro do ônibus, não do metrô. Colocar mão no olho, não colocar mão no olho. Tem coisas que são mais do cotidiano das pessoas, né? Tudo, gente, que a gente aprendeu na pandemia, vamos repetir para tomar cuidado também com a varíola dos macacos, que não tem nada a ver com o macaco. Ah, maravilha, Mi. Obrigada aí pelas dicas. Agora, vamos falar de Ilha de Ferro, né? Porque, vamos. Ó, você tá bombando. Tem filme aí pra estrear. Agora, Viagem de Pedro. Viagem de Pedro, tô sabendo. Já vamos falar disso. E, ó, e hoje estreia... Ilha de Ferro 2. Ilha de Ferro 2. Um super elenco. E muito legal trazer um produto pra TV aberta, né? É verdade. É um produto que eu gosto muito. A primeira temporada já... As duas temporadas você pode encontrar no Globoplay, né? Mas a chegada da segunda temporada para a TV aberta é hoje. Estamos todos animados. Na expectativa. Na expectativa da... Vamos ver o que vai acontecer com o Dante. Então, mas ó, eu soube... Passarinho me contou, você confirma aqui, que de uma temporada para outra, deu um muita salto no tempo. Muita coisa aconteceu, Muita coisa aconteceu, E aí, temos um pai solo mesmo? Vai ter um pai solo? Temos um pai solo. E temos novos amores, a chegada da personagem da Mariana Ximenes. Uhum. Novos Rômulo amores, Estrela, plateia, também. Novos amores. Todo mundo gosta, né? Amor, todo mundo gosta. Kleber Toledo, a gente tem o Heron Cordeiro, que faz um super vilão. Tá bem potente, assim, em direção do Afonso Poyar. Volto a dizer, é um produto que eu tenho muito orgulho de ter feito. É hoje, logo depois de Pantanal. E eu imagino que você tenha pegado um pouquinho da sua experiência de pai, de Sofia, para botar um pouquinho no personagem, será? É um pouco mais sofrida a história dele. A minha história, graças a Deus, hoje é mais feliz. Não tá precisando, né, disso? O Dante é um cara cheio de problema, A gente diz que é um cara que tem um temperamento muito forte, é um grande líder, mas apresenta sinais de masculinidade tóxica, de machismo. Uhum. Então é um personagem que também, por conta das suas atitudes, as coisas, infelizmente, vão dando errado na vida dele por conta das atitudes ruins que ele tem. Então é interessante, é um anti-herói. Ai, vamos acompanhar. É hoje, hein, gente? Depois de Pantanal. E agora a gente vai fazer um intervalo rapidinho no próximo bloco. A gente vai fazer mais uma homenagem a ela, a cantora Marilene Galvão, da dupla As Galvão, que infelizmente nos deixou ontem. Agora são 10h20 no horário de Brasília. Não sai daí porque a gente volta já já. É isso. De volta ao vivo e agora o assunto é cuidado com a pele.
E olha só quem a gente está recebendo. Essa linda Giovanna Eubank. Oi, gente. Tudo bem? Que prazer estar aqui, Patrícia. Ah, o prazer é todo nosso receber você. A gente estava esperando pela sua visita aqui. Que bom. Eu quero vir outras vezes, hein, Manoel? Por favor, sentar lá naquele sofá. E, ó, e ela sabe tudo sobre esse papo de beleza. Seja muito bem-vinda, então. Giovanna, às vezes, eu acho que o nosso dia a dia é tão agitado, né? Com vários compromissos aí. Mas a rotina com a pele, o famoso skincare, né? Skincare, né? Continuar ali, ó, firme e forte. Nem que seja entre um intervalo e outro. E eu quero saber uma coisa de você. No seu caso, como é que você faz para manter essa pele linda, saudável, com essa agenda de trabalho, que eu sei, com filhos, agenda de trabalho, tudo bem agitado. Obrigada, Patrícia. Eu acho que com o tempo, eu fui entendendo que a gente não precisa de muito tempo para cuidar da nossa pele, né? Acho que bastam 5 minutinhos diários, assim, para que você possa cuidar tanto da beleza quanto da saúde da sua pele, né? Que são 3 passos muito básicos, que se você conseguir fazer esses 3 passos, você tá feita. Agora, que é limpeza, tá, hidratação e proteção solar. E lógico, com o tempo vão aparecendo alguns sinais, algumas manchas, por mais que você cuide, isso é coisa da vida. Uhum. E agora eu uso também um anti-sinais. Ai, que maravilha. Agora, eu tava fazendo os cálculos, você e Neutrodina tem uma parceria aí de 12 anos, 12 gente. Anos, é muito tempo, nossa, né? Nossa, muito tempo. E nesse tempo, o que, que mudou, assim, na sua pele, no seu skincare? Bom, tudo vai mudando, né? Eu acho que eu fui crescendo junto com Neutrodina. Eu fui a primeira embaixadora de Neutrodina no Brasil. Eu usava Neutrodina antes de Neutrodina vir pro Brasil. E eu fui crescendo, eu era uma menina, e fui crescendo junto com Neutrodina, conhecendo os produtos, conhecendo a minha pele. A pele vai mudando conforme os anos vão passando, os sinais vão aparecendo, as manchinhas vão aparecendo. E acho que é isso, a gente ficar atenta e prestando atenção à necessidade da sua pele no momento, né? Uhum. Gente, a Giovanna tá igualzinha, né? 12 anos, nada, imagina, né? Como se fosse ontem, né? Não. Mas qual é a dica de ouro que você daria pra mulherada, né, que quer manter aí uma rotina de cuidados com a pele? Bom, hoje eu vim falar especialmente de Bright Boost, uhum, que é o lançamento de Neutrodina. Hoje é o meu queridinho, eu tenho vários queridinhos em Neutrodina durante a minha vida. Hoje é o Bright Boost, que é um anti-sinais. E, bom, Neutrodina, além da caixinha, que é linda. Olha, uhum, isso, que coisa mais linda, é uma joinha. Ele tem a textura que é, assim, Neutrodina tem isso, né? A textura é super fininha, você não sente a pele oleosa, sabe? O cheirinho é muito gostoso. Experimenta aqui, ó. E tem um brilho. Vê, posso passar aqui? Pode, a gente agradece. Olha aqui. Mostra ali, Patrícia. Olha o brilho. Olha o brilho. Gente, e realmente a textura... É mostrar pra essa câmera aqui, levinha. Que é uma marca registrada de Neutrodina, né? Oh, que maravilha. Eu consigo passar até em cima da maquiagem, sabe? Ah, é? Você passa conforme, em cima da maquiagem? Conforme o dia vai passando e sua pele vai ficando mais seca, uhum, você passa em cima da maquiagem, dá aquele viço, aquele brilho. Aí a textura é da pele fica uma delícia, gente. Tô provando agora. Olha, maravilhosa. Aqui, ó, dá pra ver, né, que uma rotina de skincare não precisa ser complicada e pode ser encaixada direitinho no dia a dia, como a própria Gil falou. As etapas de limpeza, hidratação e proteção solar, exato, podem ser rápidas e também fazerem parte de um momento gostoso de autocuidado. E para que esse cuidado diário seja ainda mais vantajoso, a dica, então, é usar, reforçando aqui, um anti-sinais que faz aquele carinho da pele, esse carinho que a própria Giovanna fez aqui, ó, na minha. O Bright Boost é um anti-sinais com uma tecnologia exclusiva que acelera a renovação celular em até 10 vezes. Importante, 10 vezes! É, você entendeu direitinho. É muita coisa. É. E por isso que ele deixa a pele mais lisinha, mais uniforme, mais iluminada em, ó, 4 semanas. O sucesso é esse. Se sentir bem, se cuidar no dia a dia, se amar e, claro, contar com a ciência e a tecnologia de Neutrodina Bright Boost. Certo, Giovanna? Prazer. Obrigada, receber gente. Você aqui. Deixa eu dar um abração em você. Obrigada. Volta outras vezes? Promete que volta? Volta. Eu amo a gente esse vai programa. Esperar você. Esse programa tem sido uma aula diária pro Brasil. Oh, que obrigada, bom. Obrigada, Patrícia. Obrigada, Manoel. Obrigada. Manoel. Beijo, meu amor. Linda, Giovanna. Não é obrigada. Gata, gente? É linda, né? Maravilhosa. Deixa eu chegar pra cá, porque a gente tá falando de Ilha de Ferro. E aí, agora eu quero saber de você, do filme A Viagem de Pedro, porque fazer um personagem real, você acha que é mais difícil? Já deve ter te perguntado várias vezes isso, mas eu tenho essa curiosidade. Você fazer um personagem que já existiu,
fazer uma pessoa que é totalmente da ficção? É mais difícil ou não? É mais desafiador ou não? É mais difícil, mas eu imagino que provavelmente é mais difícil quando você faz um que ainda está vivo, né? Graças a Deus, Dom Pedro já nos deixou. Há muito tempo. Estamos na véspera do bicentenário, né? E desde o começo a gente queria desconstruir essa imagem que o Dom Pedro tem, né? Dessa estátua de bronze. Eu tive a sorte de fazer Dom Pedro na terceira série, 10 anos. A minha vassoura era um grande garanhão branco de desenho animado e eu era um grande herói. E no nosso filme a gente desconstrói esse personagem com o olhar da Laís Bodansky, que é a nossa diretora e roteirista. A gente escolhe um período que o Dom Pedro foi expulso do Brasil. Então, é um momento que ele está muito frágil. Ele está voltando, retornando para Portugal. E a gente vai encontrando um novo Dom Pedro, que era epilético, que achava que era dono do corpo dessas mulheres com qual ele se relacionava. A gente vai falando desse cara que não era um estrategista político, mas sim um estrategista militar. A gente fala da falta que a Leopoldina faz. A gente tem cenas muito violentas dele com ela. Então, a gente convida o espectador para pensar nessa figura contraditória nesse nosso país contraditório. Olha... promete. É um filme contundente, assim. Aqui, eu acho que... A gente teve um evento muito interessante há 3 dias atrás, na nossa pré-estreia aqui em São Paulo. A gente convidou muitas professoras e professores para assistirem o filme. E quando a sessão acabou, eles vieram e falaram com a Laís, vieram, falaram comigo também, de que esse é um filme muito importante para, sim, mostrar nas salas de aula, para desconstruir esses mitos. Né, para a gente encontrar personagens que não são heróis, mas humanos, que cometeram erros e que esses erros são, sim, um retrato do nosso país. Faz parte da educação, né, do ensinamento, conhecer o todo, né, de um modo geral. Gente, queria agradecer muitíssimo a participação da nossa plateia, que acorda cedinho para estar com a gente. A você aí de casa pela companhia. Amanhã a gente está aqui de volta. O meu parceiro Manuel Soares. Obrigado, já acabou? Já acabou. Você vai ter que voltar mais vezes, Cauã. A gente vai acompanhar a estreia hoje. Eu queria falar, a Giovana tá igual, ela tava na favorita, tá? Que ela fez a nossa maravilhoso. É isso, gente. Bom, e para encerrar o programa de hoje, tem mais uma homenagem a ela, Marilene Galvão, da dupla sertaneja As Galvão, que infelizmente morreu ontem aos 80 anos, nos deixou ontem aos 80 anos. Então, vamos rever ela cantando um sucesso, Beijinho Doce, na última participação da dupla aqui nesse programa, no Encontro. Isso foi em 2020, 2 anos atrás. Beijo grande para você e até amanhã.